The company, oh, whoa. Maybe we can be each other's company, all company. Let's set each other's lonely nights, be each other's paradise. Need a picture for my frame, someone to share my brain. Tell me what you wanna drink, I'll tell you what I got in mind. Oh, I don't know your name, but I feel like that's gonna change. You ain't gotta be my lover for you to call me baby. Never been around no pressure, ain't that serious? Trazendo aqui mais uma atualização aí, galera. Dessa vez é pro PES 2006, certo? É uma atualização aí que saiu agora há pouco. Infelizmente aí, galera, eles não estão postando muito patch aí do PES 2016, certo? Eles deram uma parada aí. Provavelmente é por causa do PES 2017, certo? Então vamos lá aqui a instalação, certo? Após você baixar aí, galera, vai vir quatro arquivos zipados, certo? O link aí vai estar na página do nosso canal. Abaixo do vídeo aí vai ter um link. Só você clicar já vai dar acesso aos downloads, certo? Certo? Então vamos lá. Após você baixar, você extrai os arquivos. Só é preciso extrair só o primeiro, só, certo? Vai servir para todos. Então vamos lá aqui a instalação. Você entra na pasta aí, galera. Primeira coisa a fazer, você vai abrir aqui o diretório do seu PES 2006. Certo? Você abriu ele aqui, beleza. Vamos copiar aqui, ó, o kit serve, certo? Copiar aqui, vamos por partes aqui para não haver erro. Cole o kit serve aí no diretório do seu jogo. A próxima pasta aqui, galera, é os arquivos que tem dentro da pasta data, certo? Você entra aí, copia esses dois arquivos aqui, ó. Vai lá na pasta data do diretório do seu PES 2006, entra nela, colhe aqui, marca a caixinha aqui, galera, e substitua os arquivos, certo? Você volte aqui agora, beleza, volte aqui também. Agora aqui a gente vamos copiar esses arquivos aqui, ó, copiar. Vamos colar aqui dentro do diretório do seu jogo. Marque a caixinha, substitua. Copiar e substituir. Bom, galera, feito isso, a gente pode fechar aqui, ó, o diretório do jogo, pode fechar. Agora você volte aqui. Você vai aqui, ó, opções files, certo? Você entra aí. Você entra em PES 2006, você copia esses dois arquivos e a pasta, certo? O arquivo e a pasta, você copia. Vamos lá aqui agora nos seus documentos. Pasta Konami, certo? Pasta Pro Evolution Soccer 2006. Cole aqui dentro. Substitua. Marca a caixinha e substitua, certo? Quando você for vir aqui, galera, nessa opção aqui, você não achar o seu PES 2006, você vai abrir o jogo, certo? Abrir o jogo, depois você saia do jogo, essa pasta já vai estar criada, aí você vem e colhe aqui os arquivos e substitua. Valeu, galera, e até a próxima. Vou estar aqui executando como administrador para ver como ficou, certo? This company, all company. Let's set each other's lonely nights, be each other's paradise. Need a picture for my frame, someone to share my brain. Tell me what you wanna drink, I'll tell you
what I got in mind. Oh, I don't know your name, but I feel like that's gonna change. You ain't gotta be my lover for you to call me baby. Never been around no pressure, ain't that serious? Ain't that serious, no.